I'm begging, begging you, put your loving hand out, baby. Swerving, how you look so perfect on your worst day. Double C a person. Olha só o Leandro descendo da viatura. Ô Leandro, explica pra gente aí, cara. Por que chutou o cara? Isso daí que aconteceu. Pô, cara, chutou. Para de chutar os outros, cara. Olha só. Você tá louco, cara? Isso vai tudo pro teu juizado. Por que isso aqui é outro padrasto, cara? Nossa, puta. Por que isso aqui. Okay. Es mentira, man. Es mentira, son vivos. Dame la tirada de esa basura. ¿Por qué tienes una chancla, man? Porque sí. No. Okay. Oh shit. Oh. Man. No, man. Son de mentira. Okay, man. Man.给你看看我们家的恶犬，要不我看你们有点不尊重我呀！过来，来儿子，过来，狠一个来，给他们狠一个，狠一个来，呲牙，来呲牙，呲个牙，给他们吓死他们，吓他们！你看凶不凶？我就问你们凶不凶，厉不厉害就完了。 Side, bro. Boy, yeah.
Tchau.